48 horas acordado, isso é cachorro magro fitness. Sem carteira assinada, isso é cachorro magro business. Meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, trazendo pra vocês Espintares. E tô aqui hoje, aqui pra dar um rolê com vocês nesse jogo que é muito bom. E tô com uns mods aqui, ó. Tô com dois mods aqui, é um Jeep, uma Cherokee, eu acho que é. Não me lembro o nome. E esse carro aqui do... Need for Speed, não. Do... Velozes e Furiosos, que é aquele do... Que passou no Brasil lá e tal. É... O Netstock me ensinou como colocar aí e tal. Eu agradeço ele aí. O link do download, não, do... Do tutorial que ele ensinou colocando lá, que eu não sabia. Porque eu não tava conseguindo colocar. Vai estar aí na descrição, galera. Passem lá e deixem o like lá, pra ajudar. Porque ele me ajudou bastante aí já. Então... Passem lá e deixem aquele like, beleza? Mas vamos ter então aqui, ó, dando essa dirigidinha aqui. Tô sem o 4x4 e o bloqueio diferencial, tá normal aqui, ó. E carro vai que vai, esse carro é muito louco. E faz um tempo já que eu não trazia, parece que vocês gostaram do Resgate ao Jeep, que também vai estar aí na descrição. É um vídeo aí que eu fiz aí com o G27 e tal. Eu fiz aí esse Resgate ao Jeep. Mas eu parei de gravar os Pintares porque muita gente já tinha começando a gravar e já tinha gente acabando uma série já de Pintares, acabando tudo aí. Eu resolvi não gravar porque era chato, né, galera? O povo já tá começando a gravar aí com todos os negócios, já descobriu tudo no mapa, então não tem mais o que fazer no mapa. Daí descobri que tinha que colocar mods aí. Eita. Aqui é top, aqui não tem jeito. Sai. Vai sair. E descobri que tinha como colocar mods, então tô fazendo isso aí pra colocar uma vista nesses mods aí. Não, vai. Vamos ligar o 4x4 aqui pra ver, só o 4x4. Aí. Eu tô com 3 mods nesse mapa aqui. É um pack que o... Que o Nestor me passou. E são 3 mods. Tá certo. E tem mais um ali na frente que era pra ser um caminhão. Ele substitui um caminhão. E é uma Land Rover, daquelas antigas. A pedraíra. Tem que ligar o diferencial. Vai passar o trem. Era o trem. Galera, se você não sabe como... Se você tem o G27 e não sabe como pilotar com o G27 aí, com os Pintares, tem um tutorial que eu fiz que... Vai estar aí na descrição também, por acaso. Que... Ajudou bastante gente aí, vai ajudar você também. Se você tem o G27 e tem vontade de jogar aí. Qualquer tipo de jogo, ele funciona. Qualquer tipo de corrida, assim, que dá pra... jogar com controle, ele dá pra jogar também. Dá pra jogar farming, dá pra jogar todo tipo aí de jogo. Dá pra jogar com ele, beleza? Estamos chegando ali na casa ali, ó. Pegar a Land Rover ali, ó. Eu dei uma explorada nesse mapa aqui. Só vou descobrir a Land Rover. Vou continuar pelo mapa dando um rolê aqui. Ó, Land Rover. Ai, passei. Essa aí é minha... É freibão, olha. Aquela ali é meu resgate, caso fazer um bato aqui pra frente de capote. Só faltou uma câmera de, né, galera? Esse jogo aqui. Vou quebrar essa árvore aqui. Ah, não quebrou. Olha, freizão bom. O que aconteceu de passar reto aqui, vazado lá pra frente, cair lá dentro do rio? Não foi só uma vez, não. Vou passar por cima dessas pedras aqui. Ó. Essa suspensão dos Pintares é muito foda, galera. O
G27 ainda fica melhor ainda. Aí. Esse cara aqui é muito rápido. Porque ele tem que tomar cuidado pra controlar aqui, ó. Tem uma rampa, vamos rampar. Ih! Mais um, mais um, mais um. Ali, ai, ai. Ô droga, ô droga. Vamos voltar. Então galera, tamo aí no canal novamente aí. Eu tava conversando aí no último vídeo de Euro Truck. Eu disse que ia fazer um mês do Euro Truck aí, mas eu acho que ia ser meio enjoativo, porque Euro Truck toda vez assim, mês dos caminhões e tal. Eu acho que ia ser meio enjoativo. Então eu resolvi fazer um mês de simuladores. Vai ser só de simulador, vai ser Spintares, Euro Truck, Multiplayer, o Sing mesmo, com mods. Vai ter... deixa eu ver aqui mais. Que eu tenho aqui? Tem o Farm. Apesar que vocês não gostam muito de Farm aí, porque eu coloquei, vocês não curtiram muito. Mas eu vou ver se vocês gostam dessa vez. Eu tô tentando achar os mods e uns mapas filé aí, mas não tô conseguindo instalar os mods, os mapas por enquanto. Vamos ver aí se eu consigo achar um mapa filé que eu consigo ver pra mim poder estar colocando aí pra jogar. Eita, subiu o carro aí. Vou cortar pra cá pra descobrir o mapa ali. Aqui eu já capotei também, catei uma árvore. Já perdi as contas de quantas vezes eu capotei nesse lugar aqui. Não, nesse lugar aqui não, nesse jogo. Com esse carro. Descobrimos. Vou passar aqui dentro. E esse aqui leva pra estrada. Passando saindo da Cherokee. Essa Cherokee aqui é muito legal, galera. Vamos lá pra estrada. As árvores caíram aqui, ó. Eita, olha o tamanho da pedra. Tá ficando louco. Aqui, aqui. Tá, vamos ver onde que é a estrada aqui. A gente tá na estrada. Estou longe da estrada. Ela é rumo a esse aqui, ó. Nossa, muito longe. A estrada vem aqui, ó. Vamos lá naquele objetivo, então. Dá uma cortada no mato aqui. Deixa eu ver aqui pra onde que é. Tá lá. Vou manobrar o carro aqui. Vamos lá então. Aqui é off-road. Vai subir. Oxi, subir estranho. Quer saber? Muito movimento de braço nesse jogo aqui, né? Claro, não vou lá. Quem joga no teclado, quer dizer, no volante, viu? Quem joga no G27 aí ou outro volante, é muito movimento de braço. Ó, pocinha d'água. Pocinha d'água.
vai subir não? Rapazinho. Mas eu compensar o... Compensar não, é... Quando compactar você, rapaz, joga lá pro lixão. Tem um pântano aqui. Nossa. Achei esse asfalto. Olha o carrinho. Ah, bati. Nossa, vai bater. Nossa, vai bater. Aí. Aí, vamos ver como é que vai dar isso aqui. Aí, vou dar um rolê aqui na estrada. Vamos ver se anda bastante. Ah, moleque, que piranha. Tá esperando, vai, não ativa, vamos desativar os 4x4, meu doidão. Eita, pega, eita. Nossa senhora. Isso aí não vale, hein? Não vale. Olha meu carrinho. Que dó. Pô, não era motor livre. Motor é bom. Fiquei motor bom. Galera, quero agradecer a vocês aí que estão inscritos no canal, porque vocês estão me ajudando aí, estamos com 240 hoje, por aí. Não queria que vocês ajudassem mais compartilhando com seus amigos, galera, pode trazer eles pro canal, porque daí dá aquela animação a mais pra gravar. Vou pegar esse 4x4 aqui. Daí dá aquela animação a mais pra gravar e ajuda bastante mesmo. Ah, achei uma ponte aqui. Ajuda bastante mesmo pra gravar, assim, daquela animação extra. E eu acho que eu vou cair. Dito feito, vai. E ajuda mesmo muito aí, você compartilhando com seus amigos. E agradecendo a todos aí que deixam um like sempre no canal aí. Tem aquelas pessoas que assistem e não deixam o like. Não sei porquê, às vezes ela gosta até e não deixa o like. Toda vez que eu assisto um vídeo eu deixo um like, porque eu gosto do vídeo. Se eu não gostar também não deixo, mas eu também não dou dislike. Porque isso aí acaba atrapalhando o cara. E é muito bom isso aí, beleza? Então galera, é assim. Eu vou acabando esse vídeo por aqui. Já estamos aí com 15 minutos de vídeo. É só para mostrar esse mod aqui mesmo, que é bem legal. E eu espero mesmo que vocês tenham gostado, porque... eu gravo vídeo porque vocês, é pra vocês gostarem mesmo. O feedback de espintários é legal.
Só que eu não tinha trazido mesmo por causa dos mods, que não tinha. Ninguém tinha gravado com mod ainda nessa versão original. E eu só trouxe uma vez, beleza? E mas espero mesmo que vocês tenham gostado, galera. Não esquece de deixar o like aí pra ajudar, porque aí eu vou saber que você gostou desse vídeo e vou estar trazendo mais desse jeito. Mas então é isso aí, compartilhe e inscreva-se no canal, claro, que daí eu vou estar sabendo aí que você se inscreveu. E meu Skype tá aí na, meu Skype e a Steam tá aí na descrição, é só passarem lá que vai estar aí, beleza? Dá um mostre mais aí na descrição aí que você vai ver, tá tudo aí embaixo. E é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir esse vídeo aqui. E lembrando, esse mês vai ser o de simulador. E talvez aí vai ser Euro Truck, desses tipos assim de carro. Simulador, não sei mais que existe aí, tem um monte de simulador. Eu vou ver uns simuladores que eu acho aqui. E porque vocês gostam mais de simulador, beleza? Então, galera, deixa umas ideias de simuladores aí nos comentários, que vai ajudar bastante mesmo. Então, é isso aí. Muito obrigado por você assistir. E tchau!